quando a gente fala em óleo diesel, remete, segundo a nossa proposta, para este custo que gira de 50% a 60% no nosso trabalho, para dentro de uma planilha de frete, para dentro de uma tabela mínima de frete. Então, a cada vez que houver um aumento, isso vai estar planilhado, vai estar dentro das nossas expectativas, porque vai recompor o custo. E outras pautas, além, como nós já temos colocado para o governo, abertura de uma linha de crédito especial para o transportador autônomo de carga, porque nem todos conseguiram buscar o empréstimo e renovar a sua frota. É uma greve muito complexa, porque ela tem interesses divergentes, pontos conflitantes. Tem uns que defendem, por exemplo, a aprovação da lei sem veto, como a presidente fez. Outros já acham que foi um retrocesso. E amanhã nós teremos junto ao executivo uma reunião que vai envolver meia dúzia de ministros com os líderes do movimento. Então, nessa reunião, o representante do Ministério dos Transportes já está levando a demanda maior desse movimento, que envolve os caminhoneiros, também os seletistas e autônomos. E aqui foi discutido muito, e principalmente pelo que percebi, eles estão preocupados com o valor do frete. O que acontece? O óleo diesel que eles usam para viajar, que é o combustível, aumenta e o frete não aumenta. Então é preciso construir uma tabela, mas que haja lá uma redação que diga o seguinte: toda vez que o óleo diesel subir, o valor do frete também sobe.